O Tribunal de Contas da União e o Tribunal de Contas do Estado do Maranhão estão juntos realizando uma fiscalização sobre a aplicação de recursos oriundos de precatórios do Fundef, que está convocando aí, portanto, os representantes dos municípios fiscalizados a entrarem em contato com a Secretaria do TCU aqui do Maranhão. Olha só, os municípios fiscalizados são Anapurus, Apicumaçu, Bacabal, Belágua, Bernardo do Mearim, Bom Lugar, Cachoeira Grande, Capinzal do Norte, Codó, Fortaleza dos Nogueiras, Gonçalves Dias, Guimarães, Lago do Junco, Lajeado Novo, Mirinzal, Nina Rodrigues, Olho d'Água das Cunhães, Parnarama, Penalva, Pinheiro, Presidente Juscelino, Primeira Cruz, Santa Luzia, São Bernardo, São Francisco do Maranhão, Serrano do Maranhão, Tufilândia e também o município de Tutóia. Bom, é importante destacar que o Fundef é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental e de Valorização do Magistério. Foi instituído desde o ano de 1996 e agora está sendo fiscalizado a aplicação desse recurso pelo Tribunal de Contas da União e o Tribunal de Contas do Estado. Para mais informações, basta você acessar o portalguará.com. Hugo Reis de volta ao estúdio.